Gosta de me maltratar, né? Caraca, cara, que isso? Tô morto. Passando aqui para desejar uma ótima semana a todos, tá? Uma ótima segunda-feira, uma ótima terça, quarta, quinta, sexta, sábado. É nóis, tchau. Aí, aniversário do homem hoje, filho. Tamo aí, né? O homem tá patrocinando carne. Convidou geral já, jogador? Porra, eles vão chegar, né? Você aí, olha a estrutura. Cara. Olha a estrutura. Caralho, mano. Aí, aniversário do Joga hoje, ó. Bagulho doido. Quanto é? Tá se fazendo quanto? 50, Joga? 50? 50, mano. Porra, 27. 27? É, dá pra ver a carcaça legal? Dá, mano. Tá mudado mesmo.